Soam estridentes as campainhas do aquecimento global. Apesar de todas as reuniões e promessas políticas, na última década bateram-se recordes de emissões de gases que provocam o efeito estufa. De tal forma que a ONU corrige agora a previsão, se não houver uma mudança profunda até ao final do século, a temperatura pode aumentar 3 graus e meio. Estamos num caminho para o aquecimento global que é mais do dobro do limite de 1,5 grau acordado em Paris. Alguns líderes governamentais e de empresas estão a dizer uma coisa, mas a fazer outra. Dito de uma forma simples, estão a mentir. E os resultados serão catastróficos. Isto é uma emergência climática. O relatório da ONU faz um diagnóstico sem rodeios da situação. O aumento da exploração de combustíveis fósseis e a substituição de grandes extensões de floresta por campos agrícolas compromete o futuro. A única boa notícia é de que ainda é possível reverter este cenário. A grande mensagem que vos transmitimos é que foram as atividades humanas a conduzirem-nos a este problema, mas também é a ação humana que pode tirar-nos dele. E penso que essa é a mensagem de esperança que estamos a tentar transmitir neste relatório. Nem tudo está perdido. Temos realmente a oportunidade de fazer alguma coisa. Um sinal de esperança. Os especialistas dizem que ainda é possível evitar a catástrofe. Para isso, as emissões globais devem ser reduzidas em 45% nos próximos 8 anos. Remplacer $12 d'aliments d'ailleurs par des aliments d'ici, c'est le Québec qui y gagne. Sinta esta Páscoa mais doce levando para casa uma mão cheia de produtos da padaria pastelaria Marcelino. Tenha à sua espera as amêndoas Folar, massa sovada, passarinhos, malassadas, arroz doce e o famoso pão de ló. Faça a sua encomenda pelo telefone 450-434-4150. Padaria Marcelino deseja a todos os portugueses, clientes e amigos uma Páscoa muito feliz. Páscoa feliz! Olá, aqui na Casa Mim estamos sempre prontos para vos receber. Agora com pimenta nova, mais elaborada e com pratos novos. Carrosserie Le Baron, aqui estamos equipados com um espaço de capacidade para 1200 pneus, onde vocês podem ter um lugar a mais em vossa casa e deixar cá os vossos pneus durante a época do inverno. Carrosserie Le Baron, ao vosso dispor já há 20 anos, estamos situados no 5757 Martinot. Pode fazer um apontamento para qualquer reparação do seu veículo, chamando ao 514-279-7224, entre as 8 e as 5 da tarde, de segunda a sexta-feira. Seja bem-vindo. Salud, família, dinero, trabajo, amor. 5 gracias que la vida nos da y que se nos puede perder. O grande xamã ajudar-te a combater a inveja, maldade e as graças que acontecem por culpa de terceiros. Abre os seus olhos. Mentalista, ocultista, naturista e psicoespiritualista, o grande curandeiro.
Venga a consultarme, yo soy el chamán del amor. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da casa, queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968, situado na Montreal e canto com o colonial. Padaria Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Em 2021, a sua caixa permaneceu mais do que nunca ao seu lado para satisfazer todas as suas necessidades financeiras. O nosso compromisso contribui para enriquecer a vida dos indivíduos e das comunidades. Mais de 7.697 associados fazem parte da nossa grande cooperativa financeira. Vós sois a fonte da nossa motivação, o que nos incentiva a continuar os nossos esforços para lhe oferecer soluções que melhor satisfaçam às suas expectativas. A Caixa encontra-se bem posicionada no seu mercado, graças ao seu volume de negócios sob gestão de 646,7 milhões de dólares. Este último é composto por elementos dentro e fora do balanço, que são os outros componentes de Desjardins. Passemos ao detalhe. Existem poupanças e investimentos que provêm dos depósitos dos associados e financiamentos que resultam de empréstimos aos mesmos. Estes números refletem a perícia de todos os nossos colaboradores e de todos os especialistas do Grupo Desjardins, que ajudam a garantir-lhe a melhor experiência como associado, concentrando-se em produtos inovadores e na qualidade da nossa prestação de serviços. No final do exercício financeiro, que terminou a 31 de dezembro de 2021, a sua Caixa registrou excelentes resultados financeiros. Comecemos pelo ativo total, que ascende a 365,6 milhões de dólares, um aumento de 13,8% em relação ao ano anterior. O ativo total é composto pela tesouraria e depósitos em instituições financeiras, investimento no fundo de liquidez sob gestão e depósitos a prazo, empréstimos aos membros, que incluem empréstimos a particulares e empresas, investimentos na federação e outros ativos, que incluem instrumentos financeiros derivados e bens imóveis, instalações de equipamento e, finalmente, um montante que é atribuído às previsões para perdas de crédito. Quanto ao passivo da Caixa, este apresenta um crescimento de 12,9%, cifrando-se assim a 340,6 milhões. Se decompusermos este montante, encontramos três elementos. Em primeiro lugar, os depósitos, que são as poupanças e investimentos de associados individuais, empresas e governo. Em segundo lugar, os empréstimos da sua Caixa à Federação. E, finalmente, outros passivos, que são constituídos por instrumentos financeiros derivados, passivos líquidos, para planos de benefícios definidos e outros. Passemos agora ao haver da sua cooperativa, que aumentou para 24,98 milhões de dólares, uma variação positiva de 27,1%. Decompondo o total do haver, temos então o capital social, os excedentes a serem distribuídos, o outro rendimento global acumulado e, finalmente, as reservas. Ainda a 31 de dezembro de 2021, eis os detalhes da proveniência dos excedentes alcançados de acordo com os tipos de receitas e despesas. Durante o último ano fiscal, a sua Caixa alcançou excedentes de exploração de 2,69 milhões de dólares. Este crescimento de 17,5% é o resultado de uma boa gestão dos quatro elementos seguintes. Primeiro, o rendimento líquido dos juros, que aumentou para 5,510 milhões de dólares,
Em segundo lugar, outros rendimentos da sua caixa, que aumentaram para 1,270 milhões. Em seguida, a provisão para perdas de crédito diminuiu para 36 mil dólares. E, finalmente, as despesas sem juros aumentaram para 4,52 milhões de dólares. Se voltarmos ao nosso cálculo dos excedentes de exploração de 2,69 milhões de dólares, deste montante devemos, em primeiro, acrescentar 0,76 milhões de dólares de rendimentos relacionados com investimentos na Federação, acrescentar 2,28 milhões de dólares de rendimentos relacionados com o valor justo dos instrumentos financeiros derivados e estudar-nos um total de 5,73 milhões em lucros excedentários antes de impostos e dividendos aos associados. A partir deste montante, devemos subtrair impostos sobre os rendimentos excedentes que excedem a 1,16 milhões. Isto dá-nos um total de 4,57 milhões de dólares em ganhos excedentários antes dos dividendos aos nossos associados. A partir deste montante, devemos também subtrair a provisão para dividendos dos associados, que ascendeu a 0,49 milhões, e acrescentar a recuperação do imposto para os dividendos dos associados, que ascende a 0,13 milhões. Isto dá-nos, finalmente, os lucros líquidos excedentários do ano seguinte em dividendos aos associados, cifrando-se assim a 4,20 milhões de dólares, uma subida comparativamente ao resultado de 2020. Os nossos resultados mostram a sua confiança na Caixa. Obrigado! A fim de garantir a melhor experiência de associado, estamos mais do que nunca a seu lado. Olá a todos, estamos em Laval, no Espaço Bois de Boulogne. A equipa desportiva Montréal Canadá está a preparar-se para fazer esta viagem que será certamente de sonho na Ilha Terceira. Vamos então acompanhar o último treino, fique para ver alguns extratos. Ora, estou com o Cristian Pavão, vou-lhe perguntar se ele está ansioso por esta viagem. Olá, Cristian. Alô. Tu tens a voz em casa a olhar para esta entrevista e ficam muito contentes por tu estás a preparar-te para fazer uma viagem para os Açores. Sim, senhor. Os teus pais são de onde? Açores é de Lisboa. E tu estás à espera do quê encontrar na Ilha Terceira? Só quero jogar com uma equipa profissional, tenho uma carreira na Portugal. Tu queres então decididamente aproveitar estes momentos bons que é na altura da Páscoa? Sim, senhora. O que é que tu queres deixar aqui de palavras aos teus avós para eles acreditarem em ti? Eu gosto do meu avô, meu avô. Muito. Vais fazer melhor. Vais fazer melhor e pode. Ok, então vou desejar boa sorte. Sim. Boa sorte e boa viagem. Obrigado. Ora, os filhos partem, mas os pais estão atentos e gostam de fazer a companhia para dar o suporte. Estou com o Sr. Almeida, o pai do Tristan. Olá, como está? Está bonzinho? Bem-vindo. Está a acompanhar aqui esta preparação? Já, eu estou acompanhando o meu filho para fazer a sua preparação e a gente espera que funcione lá nos Açores. Sem dúvida. É a primeira vez que ele vai? Sim, senhora. Quem está? Espera que o filho faça carreira nos Açores? O ponto não é fazer carreira ou ser futebolista, o ponto é desenvolver o seu self-esteem e ter a oportunidade de ter outra coisa, outra experiência na bola. E se funciona é bom, mas se não funciona eu penso que é mais a experiência de lá ir. E é também a parte sentimental que reina, porque saber que alguma coisa o prende às raízes, porque os pais são naturais de Portugal. Eu gostaria de lhe perguntar se está satisfeito com o trabalho de Timóteo. Sim, a gente está satisfeito em geral com o trabalho do Timóteo. Eles estão ajudando a que eles vão a Portugal. Eu sei que é muito difícil, é o tempo da escola, é tudo, mas eu espero que essa oportunidade vai ser boa para a juventude e os jovens que vão lá ir. Olha, vou desejar uma Santa Páscoa e desejo também uma boa viagem. Muito obrigado. E que corra tudo pelo melhor. É a esposa que vai acompanhar, não é o senhor? Não sou eu, deve ir trabalhar, mas o Tristan vai desenvolver com lá o treino e ter a experiência de lá ir. Boa
sorte. Muito obrigado. Ora, temos um jovem que acaba de chegar da Colômbia. Vou-lhe perguntar, Aidan, como está? Bem-vindo. Muchas gracias, bien. Como excelente. Está a ser a experiência? Bien, excelente. Uma experiência complicada, porque pues, llego hasta apenas um grupo que não conozco. É complicado, mas bem, me vou adaptando bem, que é o importante. E está aqui há quanto tempo? Llevo 2 meses chegando acá a Canadá. Há muitas diferenças entre o futebol que se joga cá e na Colômbia? Sim, há muitas. Há muitas, muitas, muitas. Pero a comparação é boa aqui ou é melhor no seu país? Colômbia. Sim, sí, es como mais forte. Sí. Sí, acá, pues, não digo que não caigan forte, pero es más reto en lo que... Exactamente. Sí. E você vai viajar agora para Portugal com a equipa? Pues, como te digo, sí, nervioso, porque es una experiencia que no se la dan así a cualquiera. Sí. Entonces... E o que pensa do Timóteo? Pues, bien, o sea, excelentemente bien. Sí, os parabéns, bem-vindo e boa suerte. Gracias, muchas gracias. Muchas gracias. Obrigada. Ora, estou com Jeremia. Olá, bonjour, Jeremy. Bonjour. Et tu étais le bébé de cette école-là? Oui, j'ai participé. Ben, en fait, je suis ici depuis que je suis très jeune. Oui. J'ai participé 4 fois. J'ai fait 2 fois au Portugal et 2 fois en Espagne. Maintenant, pardon? Comment tu trouvais l'expérience? C'était bonne? Oui, c'était très amusant. Ça m'a permis de me développer. Maintenant, je joue à l'Académie du CF Montréal U15 en tant que gardien de but. Je crois que cette expérience au Portugal et en Espagne m'a beaucoup, beaucoup, beaucoup aidé. Dans ton analyse, c'est quoi ta opinion au sujet d'équipe qui s'en va, qui va jouer au Portugal? Je pense honnêtement que c'est une très bonne équipe. Il faut encore qu'ils s'entraînent. Mais je pense qu'ils vont bien faire rendu là-bas, même si les équipes sont très très fortes, le niveau est différent. Je vais te souhaiter bonne chance à toi, parce que maintenant on pourrait dire Canada, ça va être le mondial depuis 36 ans. Oui, totalement, qu'ils se sont qualifiés à la Coupe du Monde. Qu'est-ce que tu veux dire au sujet de ça? Honnêtement, je suis très fier de l'équipe canadienne en ce moment. Parce que ben, ça permet aux gens de voir qu'il y a encore du talent au Canada et que ce n'est pas qu'en Europe. Okay. On pourrait même dire que l'équipe de soccer, ça va mieux que le hockey au Canada. Totalement d'accord, oui. Oui, ça va très mieux. C'est vraiment intéressant parce qu'il y a des temps qui changent la vie. Oui, l'équipe canadienne en ce moment, c'est très, très top. Bon, j'ai hâte de voir ce qu'ils vont faire à la Coupe du Monde, mais... Je pense qu'ils vont faire bien. C'était un plaisir. Bonne chance pour toi. Merci beaucoup. C'était un plaisir pour moi aussi. Ora, agora, a palavra do diretor técnico, Fernando, vous êtes italien. Comment ça va? Depuis longtemps que je... On a fait une entrevue déjà une fois, mais maintenant, on se prépare pour aller au Portugal. Qu'est-ce que vous pourrez dire au sujet de l'équipe au complet? Est-ce qu'ils sont bien? Il faut travailler encore? Tout va bien? Bien, c'est sûr qu'on a beaucoup de joueurs qui viennent des clubs différents. Ça fait depuis octobre 2021 qu'on pratique avec les jeunes et on se prépare de partir dans 2 semaines en Portugal. Oui, il y a du travail à faire encore. Mais je pense que la base est là. On va attendre qu'on arrive en Portugal pour finir les petites corrections. Là, on fait des matchs amicaux cette semaine et la semaine prochaine, avant le départ, espérons qu'on peut avoir de chimie et prête pour le Portugal quand on arrive là le 15 avril. Depuis longtemps que vous êtes là, ça fait 5 ans. 5 ans, j'ai commencé 5 ans. La première année, on était à Mondelito en Espagne et on a gagné la médaille de bronze. Et depuis ce temps-là, je suis toujours avec ESM Canada. Là, ça fait 2 ans que je suis dans le comité technique et on prépare les coachs et les joueurs pour les années suivantes. Qu'est-ce qu'on pourrait dire au sujet du Canada cette année? Ils ont vraiment brillé au niveau du championnat mondial. Ça va venir bientôt. Canada, depuis 36 ans, c'est une histoire.
Ben, c'est bien pour les jeunes qui maintenant ils ont leur pays qui est à la Coupe du Monde, sont fiers. La chose avec le Canada, c'est que des dernières années, ils ont eu la chance de ramasser les joueurs qui jouent dans les pays étrangers et ils les ont ramenés au Canada pour former l'équipe Canada. Ça, et avec le coach qui est bon encadré. Ça, espérons qu'ils vont faire une petite surprise dans la Coupe du Monde, mais déjà en partant, c'est bon. Puis on est fiers que Canada fait partie de cette Coupe du Monde. Quand on achète ici, c'est le Québec qui gagne. Chora Design é o mundo das flores. Chora está de novo a decorar salas para casamentos, festas corporativas, comunhões e batizados. Faça uma consulta para fazer do seu dia um momento único. Chora Design 514-503-9171. Ora, estou com o homem da comunicação, Raymond Brassard, este homem que todos nós já estamos a conhecê-lo cada vez melhor, porque agora é em viagem à Ilha Terceira que se prepara com uma equipe, está em forma. Bon voyage, monsieur. J'espère que tu vas bien, mais avant de tout ça, qu'est-ce que vous allez faire avec l'équipe? Moi, personnellement, ce que je fais avec l'équipe, je prends les vidéos, je prends les photos, je fais des reportages. J'ai fait des reportages de l'Asie quand j'étais là aussi pour la revue à Toronto. Là. Et puis c'est ça, moi je vais travailler avec vous autres. Tant que étant là-bas, c'est moi qui vais être vos yeux. Alors moi je vais vous préparer une vidéo une fois par jour dans notre séjour. Et puis je vous enverrai, ça va être très court, mais ça va être bien explicatif. Oui, c'est important, ça va être une semaine que Montréal Magazine va donner deux nouvelles, mais quand même vous êtes actualisé et que le monde sache qu'est-ce qui se passe là-bas.
OK, premièrement, c'était organisé il y a longtemps. C'était une de nos rêves à faire, puis les demandes des jeunes aussi, de faire une semaine d'évaluation et de détection dans le club Lusitania Sports Club pendant une semaine avec des yeux de coach professionnel en Europe qui serait en présence. Alors, tu sais, c'est une opportunité pour le jeune qui vient se démonter. Puis si le jeune a un rêve, ben écoute, s'il y a meilleure place pour le réaliser, c'est le départ de sa rêve. Avec beaucoup d'années d'expérience, Raymond, vous partez en Afrique, en Asie, au Portugal. C'est quoi l'ambiance que vous avez de rencontrer dans cette équipe, l'École sportive Montréal-Canada? Depuis que je suis avec l'École sportive Montréal-Canada, je peux vous dire que c'est vraiment, jusqu'au moment, ça a été une aventure. Tous les tournois internationaux qu'on a faits étaient une aventure. En tant pour moi que pour les enfants. Puis pour les enfants, quand tu réalises, quand tu vois leur expression, après avoir joué contre des équipes de haut niveau à travers l'Europe, tu vois qu'est-ce qui se passe là-bas. Puis les jeunes, c'est formidable. Ils reviennent, tu vois l'expression. Ils montent de niveau deux, trois marches, tu sais, dans leur équipe. L'aventure est formidable. On reconnaît les parents, les enfants, la culture locale, tu sais. Et puis pour moi, c'est important. Avoir du plaisir aussi, c'est important. OK. Dans ce temps-là, qu'est-ce que vous attendez? Dans une semaine, existe un rêve. Oui. Écoute, la semaine va se passer, il va y avoir trois ou quatre matchs. 3 à 5 pratiques avec des conférences les soirs pour les jeunes données par des gens qualifiés. Okay? Alors, ils vont travailler fort, plus qu'ils n'ont jamais travaillé, parce que ce qu'ils vont vivre là-bas, ils ne l'ont jamais vécu ici. Ça, c'est garanti. Et en terminant, je vous demande, qu'est-ce que vous aimez au Portugal? Fruits de mer. Le soleil? Ben, le soleil. La plage, malgré que je ne suis pas un gars énormément à la plage. Les gens, tout le monde est super. Franchement, c'est une belle place à vivre. C'est une belle place à aller. Je vous souhaite la meilleure chance et profitez bien parce que je sens Portugal au loin, mais quand même toujours présent. Je suis là pour vous autres. Merci. Bonne soirée. Merci à vous. Au revoir. Ora, estou com o presidente da Escola Desportiva Montréal-Canadá, Luís Timóteo, conhecemos muito bem, vocês estão em preparação, assistimos hoje aqui a um treino para partirem sólidos e trazerem coisas boas de Portugal, da Ilha Terceira, é verdade, Timóteo? Sim, Ilha Terceira, no Sport Clube Lusitânia, pela primeira vez que fomos lá estagiar em grupo, com duas equipas, no total 43 atletas. Acho que vai ser sucesso, já está a ser. Infelizmente não tivemos um grande inverno com muitos treinos onde houve ainda paragens, a complicação, máscaras e isso tudo. Então agora é que temos já 2 semanas da partida e trabalhar forte para aproveitar os últimos cartuchos para esta grande aventura. Então vai ser no 15 a partida de Arval, do aeroporto Trudeau. Sim, 15 de Abril, via Lisboa, de Lisboa diretamente à Terceira. Quantas pessoas é que vão? Ou quantos jogadores e acompanhantes? No total, 43 atletas, 7 acompanhantes e nós, o staff, por um total de 56 pessoas. O que é que vocês estão a querer provar depois de tanto tempo parados, porque há aqui uma certa desmoralização, onde as pessoas já não acreditavam, mas na verdade vai ser, é agora, na Páscoa. Sim, tivemos em vários momentos a ter que adiar mais uma vez, né, pelo terceiro ano já consecutivo, onde estava tudo um pouco desencorajado, no final de janeiro ainda estava muito complicado, e sobretudo em Portugal, mas nós tomamos o risco, fizemos as reservas igual, e vá lá, graças a Deus já está a correr bem e desta vez é para ir mesmo. Vamos ter então aqui o responsável da comunicação, o Raymond, vai passar toda essa informação para o Montréal Magazine.
divulgar o que se vive lá, então, na Ilha Terceira. Sim, sim, vai ser, vamos estar bem ocupados já agora, vão ser 6 dias intensos, onde em 5 dias vai haver 4 jogos amigáveis. Que países é que vão encontrar ou quem é que vai estar em ação? Não, é só nós daqui, diretamente no Clube Lusitânia. Sim, onde os miúdos vão ser treinados pelo staff de Lusitânia, pelos treinadores, e depois vamos jogar jogos amigáveis contra as equipas do clube e outros clubes, possivelmente, que ainda não sei quais são, mas nos primeiros 5 dias vão jogar 4 jogos amigáveis e 6 treinos. Vai ser muito, muito intenso. Vai haver quase 2 treinos por dia e vai ser duro, vai ser exigente, duro, não é? Exigente também, evaluação. Vamos ter 4 conferências à noite também, a qual eles vão falar de todos os detalhes, os pormenores que é preciso para o atleta poder ter a possibilidade de chegar ao patamar, não é? Como todos eles sonham, e acho que vai ser um bom sucesso. Isto quer dizer, Timóteo, que há aqui grandes mudanças. É na questão de termos o futebol em mais visibilidade, e o hóquei não é, de algum modo, único. Temos aqui trunfos que mudaram, e isto é de novo que dar esse valor ao soccer. Sim, temos, e vai dar que falar, porque, claro, com a nova liga que já existe há 3 anos, da CPL, tem estado a evoluir muitos bons atletas. A MLS acho que está a evoluir imenso, a participação do Canadá agora este ano no Mundial, e estão seguros de participar em 2026, pois que será cá, e eu penso que nos próximos anos vai haver ainda melhoramentos em questão de nível do canadiano, e quem sabe lá um dia de repente chegar longe. Estou muito contente por eles e parabéns ao Canadá. Boa viagem e que tudo corra pelo melhor, e desejo Páscoa feliz. Vocês já estarão do outro lado a celebrar, mas será também de mostrar a estes jovens que Portugal é um encanto e que há aqui negociações muito positivas com o Clube Atlântico, não é? Sim, isto tudo no objetivo de uma ajuda que eles nos têm dado imenso do desenvolvimento dos atletas daqui, para melhorarem para o próprio país de cá, e potencialmente haver algum jogador que poderá assinar lá também, claro. Boa sorte. Obrigado. E bons resultados. Obrigado, até breve. É assim que terminamos este momento aqui do Complexo de Bolonha. Acompanhámos de perto o último treino que vai de encontro a esta viagem que é já na altura da Páscoa, a exibição que acontece na Ilha Terceira com a equipa da Escola Desportiva Montreal, Canadá. Boa sorte para todos, boa viagem. A Conceição Ferreira e Alberto Feio para Montreal Magazine.